Agora será que tá de boa? Será que agora vai? Tirei a imagem do negócio perfeito lá em cima lá. Vocês já viram antes, né? Voltou agora? Tá de boa, hein? Deve dar certo. Cara, eu tenho a gameplay do primeiro The Last of Us ali inteiro, quase inteiro no canal aí, cara, no secundário. Canal de gameplay. Se inscreve lá, cara. Se inscreve lá pra dar uma força no canalzinho de gameplay lá. É, não sei, foi estranho ali, ó. Do nada ficou vermelha a minha transmissão ali. Nunca mais tinha acontecido isso aí. Que lugar é esse? Agora vai ficar aqui esses namorico aqui, meu Deus. Ah, cara, olha. Uma das piores partes do jogo é essa aqui. Só que de peixe. Cala a Eu vou ir boca. direto onde tem que Saca ir, só esse cara, porque bichinho. eu não. Ah, essa parte aqui é um Eu vi saco. essa foca outro dia. Era toda pintada. Foca não tem pinta, é toda marrom. Ah, o link do canal São secundário. lugares Nossa, marinhos. agora não vai vir Você ninguém não mais na sabe live. Vai nada. todo mundo achar que eu parei de fazer Eu sei o que eu vi, pessoalmente. a live já era. Meu canalzinho secundário, eu tenho todas as lives. Podem se inscrever aí, por favor. Ah, com certeza deve ter tido denúncia, alguma coisa. Até isso, cara. Nossa, seu cara entrando na parede. Boa noite, Daniel. Todos os personagens eles têm a mesma animação de pra trás, assim, sabe? É muito escroto, cara. Parece que todos os NPCs são igual no jogo, todos, todinhos. Não, Me dá Joe uma mãozinha. Estrela. Eu não preciso, cara. O jogo ele faz muito bug mesmo. Automático, não preciso forçar nada. Valeu, Johnny. Boa noite, Daniel. Agora começa o abacaxi. Que Meu lugar é Deus, esse? cara, essa parte é um Bom, tá na saco. cara que é um tipo de teatro. Só que Eu nem de vou peixe. procurar textura, nem nada, nem bug. Ah, é, cara. Eu quero saber de Virou um passar isso aqui galo. logo, cara. Eu não lembro já que essa tem que ser Ui, aqui dentro. um ovo. Esse é o meu uivo. Acho que é Será aqui, que esse né, cara, galo tem vai que ir. fazer a parte do show? Não, parece que alguém usou isso pra fazer uma doca É isso aí, improvisada. valeu. Ahaha. Salve Felipe Batista, acho que é isso. Literalmente escorregando no ferro, né, cara? Deus o livre. Tem roupas de criança. Aposto que tinha uma família. Ó, o dragão gosta de criança. Olha esses Imagina desenhos. ter uma mãe dessa, cara. Imagina ter uma mãe dessa aí. Pô, fala, pô, mãe, a criança me xingou lá. Pô, vem lá e me dá um soco assim, que eu já O derrubando que um será que camelo com aconteceu com soco. eles? Imagina? Será que eles viraram Tu lobos? imagina ser filho da É, Abby, ou cara. foram mortos por Bah, dá uma serem encrenca na crianças. escola lá, ela mata até Curtiu o mesmo? segurança. Um soco só. Dá um soco no segurança lá na entrada e Tá bom. derruba o último, Chega desse o papo. diretor lá dentro, lá. É o Saitama. Quer ver o resto do zoológico de peixe? Só que aqui é o Saitanta. Acha que tem mais coisa para ver? Claro. Boa noite, Thiago. Vamos lá. Aqui é o Saitomas. Opa, atravessou ali que eu vi, hein? Nossa, eu preciso nem forçar os bugs. Ó, a água bonitinha, cara. Quem não gosta de uma água gelatinosa assim? Deus do livro, cara. Um banho chega a sair platinado ali, a água de metal. Ah, veio lá do Crackdown. Mas se eu falar, eu sou mal. Nossa, até rimou, meu pau chupou. Ó, ficou platinado aí, tiozão. Tô dando água, hein? Ó, ficou a lá metálica, hein? Olha aí, cara. Olha ali, tá com a cara de tá querendo uma chincha, hein? Ah, ali, ó. Tá querendo uma socada, hein? Olha a cara do vagabundo, cara. Olha a cara do vagabundo. Se platinou na água de prata.
E agora tá querendo uma xoxota? Olha aí, eu tô rimeiro hoje, hein? Olha a carinha de olhar 41. Tá querendo um negócio, hein? Bah, mas aí acho que ela vai te comer, cara. Acho que é bom tu escolhe outro, porque essa aí o negócio é mais embaixo, literalmente. Olha lá. Olha a cara do cara, meu. Tá querendo dar uma metida hoje, hein? Ali, ó. Bah. Não, mas a água de prata. Se eu falar, eu sou idiota. Nossa. Acha que dá pra passar por aí? Me Ó, o cara ajuda a anda me subir. cuidando. Ô, cara, olha pro jogo aí. Tu não gosta do jogo ou gosta de mim? Ó. Ai, nem tua barba tu faz direito. Tá, tu quer fazer direitinho pra mim? Tá te oferecendo aí? Olha que eu gosto de fazer os pentelhos também, hein? Vai querer fazer? Aqui. Tá preocupado com a minha barba e depois como é que fica daí a outra parte? Vai depilar também? Tá Vai foda, botar hein? gilete nos dentes, hein? Tem levantei 85 quilos. Vai botar gilete nos dentes, hein, cara? Mas tem que ser com cuidado, hein? Bom, Tem que fazer vou dar movimentos uma curvos, assim, respirada ó, sabe? e. Vai Tem embora. que vir lá de baixo, assim, bem cuidadinho. Movimentos curvos. Tem que, tipo assim, tem que dançar com a boquinha assim pra não machucar, né, cara? Meu Deus. Nossa, Ai, daí tá cara, torto. que isso, meu. Ali, ó. Bom, até o Tiff ali, cara. Bom, o Tiff e o Capim, o que que eles foram fazer, cara? Bom, depois que perderam o canal. Depois que perderam o canal, vieram aqui fazer exposição, cara. Olha o Capim. E o Tiff, cara, olha só, rapaz. Tô até na cor certa, ó. Olha ali o Tiff e o Capim, cara. Pô, tiveram uma serventia aqui pro jogo, cara. Olha só o Capim embaixo do Tiff, ó. Barbaridade, olha. Caiu a net, fiquei ruim. Não sei, tentaram derrubar a live aqui, não sei o que que deu. É, gráfico lindo demais, cara. Olha só. Caralho. A folha tá do lado de baixo ou de cima do vidro? Caralho, cara. Tá na parte de baixo ou na de cima a água? É porque tá tão colado que eu não sei, cara. Está colado na parte de baixo ou de cima do vidro? Vai ficar um mistério. Ai, meu Deus do céu. Agora tem que ficar vendo esse cara aí. Esse lugar é meu. Sentando É no, meu. numa Você pode rola. visitar. Ah, sério? Olha Na só. verdade, não. Ele tá Eu sou querendo visitante hoje, da hein? sonda primeiro. Mas eu acho mais que ele tá querendo é. Já começamos mal. Ele tá querendo mais é que é. Levantou. Ah, é agora. Vai, Abby. Vai por baixo. Vai, ali, ó. Bah, na cepa do ouvido, ali, ó. Olha lá, Abby, ó, fazendo um trabalhado bem feito, ó. Ó, Hebe, ó. Ai, cara. Pelo amor de Deus, cara. Ai, cara, chegou a pretear a vista agora aqui. Ai, meu Deus do céu, cara. Ai, ai, ai. Ai, velho, puta que pariu. Olha lá, cara, o que que a Hebe tá fazendo? Olha a mãozinha! Olha a mãozinha da Hebe! Olha a mãozinha da Hebe, cara! Ai! Ai, cara, baixa aqui, eu tô um tchau aqui, cara. Pelo amor de Deus. Ai, ai, ai. Ghost of Tsushima tem análise no canal aí, cara. Ó, não gostou. Ih, olha a roupa dele lá. Chega, tá dançando a roupa dele, olha lá, cara. Meu Deus. Cara, ih, não gostou. Ih, olha a cara, meu. Pera aí, vamos ver a cara dele. Não gostou. Não gostou. Pô, tá até sumindo de vergonha. Não gostou, ó. Tinha que ser o cabo. Não gostou.
Ah, cara, para de sumir, meu. Não gostou. Cara de que não gostou. Não. Tinha que ser um diferente a coisa pra ele. Vamos lá, então. O que que é que tem que fazer nessa parte mesmo aqui, cara? Que parte xarope. Ah, eu acho que é aqui, cara. Quem quiser saber do Ghost of Tsushima aí no canal tem análise, cara. 1h13 de vídeo. Será que é a mesma família do barco? É o que parece, né? Ai, meu Deus. Vamos, gente. Ah, cara, tô ficando doente, acho. Me dando dor de garganta, febre. Fodeu. Corona vai me pegar. Ah, é tão chato essa parte, meu Deus. Parece que era naquela porta, mas o que que tem que scriptar aqui pra. Bah, cara! Pensa na andadinha do. Sei lá, cara. Salve, Nubi! A gente tem que voltar pra cá com os outros. Ótimo, fazer todo mundo quebrar as regras também. Acha que não vale a pena? Vamos ver o Os rolo que caras vai andam tudo dar. rebolando, cara. Olha lá o cara rebolando, velho. Você Os adora. malucos andam tudo rebolando nesse jogo, cara. Como é que Pô, pode? e aí, Aí será tu que vai ver a rola? Abby anda com o cu duro, assim. Owen, você tava certo. A Abby chega a andar Eu com a também pista arrasava dura nesse até. lugar incrível. Vou pensar no seu caso. Tem nem uma moedinha, nem um itemzinho, nada aí. É capaz deles fazer o 3 e matar a Abby logo no começo? Ai, meu Deus. Você acha que é o capitão do barco? Ai, por que não dá pra pular essas coisas, cara? Ai, que coisa mais chata, velho. Larga a mão, Os vamos sair filhos logo daqui, fugiram para meu. ver as cicatrizes. Nossa. Ah, olhando pelo lado bom, a gente achou as chaves. Qual é o seu problema? É um esqueleto, ele não vai precisar delas. Não entendo por que alguém resolve entrar para as cicatrizes. Por que não? Porque é uma seita maluca. Só isso. Nas quarentenas, chamavam os vagalumes de terroristas. Fanáticos. É diferente. Só tô falando. Não fala essas merdas no estádio, tá legal? Tá bom, vai. Vai, cara, não tem que ir aqui, meu. Quer tentar as chaves? Ou se quer. Inscrito na Essa Twitch? aqui? Bah, como é que eu vou ver isso aí agora? Já deve ter aparecido aqui, Não. cara. Que tal? Deixa eu ver. Consegui. Bah, valeu quem se inscreveu na Twitch aqui. Era pra Ah, ter isso aqui aparecido melhorou aqui isso. a notificação pra mim, cara. Com essas travação que deu ali, acho que fudeu o meu programa aqui. Bom, valeu quem se inscreveu aí, cara. Valeu aí, eu não consegui ver aqui. Valeu, AH! Muito obrigado pela doação, cara. Ah, cara, eu posso ser o que for nesse canal aqui, mas o que eu sempre falo, é a sinceridade. Posso estar errado, ou pode ser minha opinião contrária a alguém, mas eu não tô nem aí, mano. Eu não preciso ficar sendo um personagem para ganhar inscrito. Se eu ganhar inscrito ou doação, é por quem eu sou. É pelo que eu sou. Mesmo se eu fosse falso para ganhar inscrito alguma coisa, eu não conseguiria ser por muito tempo, Não me cara. diz que você quer descer ali. Eu não consigo ser Bem, falso assim. Owen. Só mais uma coisa. Prometo. É isso aí, Blanca. Não sei o que aconteceu, caiu a Só live aí, não mais sei o uma que deu. coisa. Ai, meu Deus, tem que ver essa retação aí, cara. Só não Ai, eu fico se arretando, se olhar para baixo. arretando e fico, meu Melhor. Deus, cara. Isso é uma das coisas que eu não Pois gosto é. também, ó. Acho que isso aí é pior ainda do que o romance da Dina e da Abby.
Da Ellie. Porque aqui é muito. Ai, é um lenga-lenga. E ai, e vai isso, e vai aquilo, e agarra ali. Ai. Ela quer meter romance. Não... Adoraria encontrar esse garoto. Tipo, É muito forçado essas ele é um coisas, cara. cicatriz. Muito forçado. O cara é Talvez eu louco tenha pra. encontrado. Nossa, O não cara é era aqui louco não. pra dar continuidade na história. Ai, casinha de Nossa. papelão, cara. Olha isso aí. Vem pra cá. É tudo muito forçado nesse jogo, cara. Muito chato. Nossa. Ai, pular, sim, vai, vai, caga no mato. Mente, por que que a Square não faz um novo Chrono Cross? É porque eles não gostam de ganhar dinheiro, cara. Se eles gostassem, eles faziam. Tirando as partes da história que eu não gostei do jogo, é amarrado a forma como a história do jogo acontece. Olha o tempo que eu tô sem enfrentar um infectado nessa live aqui. Não vem, sabe, infectado. Uma parte muito grande que vem só humano, humano, romancezinho, humano, romance. O que que vai ser agora, cara? Tomara que venha uma parte boa aí de infectado agora. E se o Owen estiver em outro lugar? Ele tá lá? Vamos sair do telhado antes que alguém veja a gente. Posso te convencer a mudar de ideia? Não. A gente não sabe o que aconteceu. Preciso achar ele. Sabe, se ele tiver Olha o matado. que é, olha o que é o pior, né? Tem inveja do Owen, que atirou nele antes A de mim. empresa te obriga a olhar pro panorama e ver que o jogo é morto, olha. Olha lá, cara. Olha o cenário lá. Olha lá, cara. E aí eu que tô forçando os bugs, né? Olha lá, meu. Sério, parece que o jogo vai crashar a qualquer momento, cara. Parece que o jogo ele vai se quebrar, sabe? Olha só, eles mandam o cara olhar pra esse cenário aí, olha, tudo sem nenhuma animação. É um cenário, é uma imagem. Aí tu olha no 1 lá, tem aquela cena das girafas, né? Várias cenas bem animadas, cheias de coisa. Vê se não era para ter vários infectados andando assim na cidade, né? Nem que fosse cenográfico, né, cara? O cara olhar assim, tivesse uns infectados. Mas não, cara, vê cenário sumindo e aparecendo. Só isso que tem. Não, parece que infectado não existe, cara. A live no YouTube tá on ainda? Alguém comenta no YouTube aí, galera. Tem alguém no YouTube aí? Sei o que aconteceu aqui. Travou aqui o um negócio pra mim. Se alguém puder comentar no YouTube, eu não tô nada aqui, cara. Valeu por me ajudar a sair daquele jeito. Você vai pro aquário Que como? merda, cara. Não tô recebendo comentário do YouTube Extrato? aqui, pera aí. Não dá. Patrulhas demais. E eu me ver, certeza. Eu me viro. O aquário fica a oeste daqui. Só seguir o sol, não é isso? Eu vou com você. Eu já vi isso antes. Nem tem como. Muitos cicatrizes na área. Manny, por favor. Beleza. Tá caindo e voltando. Ai, cara, pelo amor de Deus, velho. É por isso que eu gosto da Twitch mesmo. Olha, não tô mais recebendo os comentários aqui. No programinha que eu uso aqui pra pegar. Que coisa, cara. É por isso que eu não gosto de fazer live no YouTube. Por isso que eu não gosto. É sempre essas coisas, cara. Sempre essas. Essa palhaçada, sempre aí travando, caindo. Isso não tem na Twitch, cara. Isso não tem na Twitch, cara. Não tem. É sempre essas coisas, cara. Sempre essas. Essa palhaçada. Que sacanagem, cara. Olha ali, não tô recebendo os comentários. Não tem De notícia, pau cara. no cu mesmo. Tem que enjambrar um negócio aqui. Sacanagem, cara.
esse comentário. Bom, parei de receber os comentários de tudo. Tem que fazer um troço manual mesmo. Botar um chat do lado do outro. Único jeito. Ah, cara, tá louco, meu. Certeza que os caras fazem censura nas minhas lives. Não é possível, cara. Não é possível. Tive que reiniciar, mas não agora. Agora eu não reiniciei, não. Tá foda, cara. Só tão te escutando. Ah, cara, eu sinceramente, eu vou sair, eu vou parar com a live. Vou parar porque tá dando muito problema aqui, cara. Estão denunciando em massa, acho, não sei, é muito problema. Essas pessoas têm muito problema, cara. As pessoas têm que se tratar. Eu volto amanhã com a live aí, se foda. Valeu, galera, todos aí. Fiquem com Deus aí.